Brumadinho, como diz o outro, veio do Brumado, né? Lá é que foi primeiro que é Brumadinho, Conceição de Itaguá. É o Brumado velho que nós falamos, antigamente. Agora o pessoal atual já fala Conceição de Itaguá, mas os antigos ainda falam Brumado velho. Eu cheguei aqui com 24 anos. Por que que o senhor veio para cá? Ah, foi circunstância assim da época, porque a princípio eu trabalhei de trocador de ônibus, saía de Itaguara para Belo Horizonte. E naquela época a estrada de chão e tudo e tal, mas eu fiquei conhecendo o pessoal em geral de Itaguara a Belo Horizonte, passando para Crucilândia, Bonfim, e Caetano José, Ramos, etc. e tudo. E Brumadinho sempre era um dos lugares que pegava mais passageiro no ônibus. Na época tinha o trem de ferro que transportava passageiro também, que agora já não tem mais, né? Ah, nós íamos muito para Lafayette, Congonha, que meu irmão mexia com sapataria. Então a gente fazia entrega, sabe? Aí ia de trem. Inclusive nós pegávamos o trem, não nós mais arrumados, pegávamos o trem em Inhotim. Em Otim nós pegávamos o trem, não no Brumadinho, porque ficava mais fácil para nós. A viagem de trem é... Agora tem muitos anos que eu não viajo, né? Eu era menina ainda. Mas era complicado, é barulho demais, é fumaça, tudo, poeira, tudo enquanto era. Mas até hoje, né? Eu trabalhava aqui na Rede Ferroviária Federal, Sociedade Anônima. Isso mesmo. Qual era a função do senhor? Eu era agente da estação. Primeiramente, é o N1 e N2. É três considerados noturnos. Um procedia do Rio de Janeiro e outro partia aqui de Belo Horizonte. E tinha o Vera Cruz. Esse era o trem considerado de luxo. É o D1, aliás, D3 e D4. É o trem de luxo. Um saía do Rio, o outro saía do BH. A viagem de trem naquela época era muito bom. A gente gostava também, que o ônibus tinha os ônibus na estrada de chão, e poeira e tudo, e o trem a gente sentia mais confortável e tal, e era bom, porque inclusive tinha aquele pessoal que eles chamam miçangueiro, vinha vender as coisas no trem, bolinho de feijão, e inventava os trens, vendia até pinga, mas eles falavam que era chup-chup, era um saquinho de plástico com pinga, ó o chup-chup. Mas a gente já sabia, comprava um bolinho de feijão e comprava um chup-chup, que era pinga, para tirar o gosto. Eu, apesar de ser Conceição de Itaguá, depois eu tinha em Brumadinho, entendeu? Porque eu admiro muito a cidade a quem nós pertencemos. Tem 3 anos que eu comprei isso aqui. Sim. Entendeu? Sim. Aí eu morava em Garapé e eu vim morar aqui. Você frequentava essa região aqui? Frequentava. Desde quando? Ó, em 2012, mais ou menos, 2010. Eu tinha uns amigos aqui, me chamaram para poder passar com eles um final de semana, tive para aqui, gostei. Vi o terreno à venda aqui, comprei ele. Realizei um sonho, que foi 43 anos de firma. Entendeu? 43 anos de firma. Eu entrei um menino para lavar lata de leite na Fazenda Solar. E trabalhei até 2012. Em 2012, eles descobriram que eu tinha que aposentar. Aí eu aposentei e recebi meu assento e comprei isso aqui.
O meu pai chamava José Américo de Sales e a minha mãe Antônia da Conceição de Sales. Como era Itaguá na sua infância? Itaguá, na minha infância, eu acho que quase todo interior mineiro, interior da cidade, a cidade é mais privilegiada. Aqui, para falar a verdade, por exemplo, era muito ruim. Em 55, quando eu mudei para aqui, tinha só uma pracinha ali que tem hoje, até hoje, e o resto, aquela avenida lá era um córrego e pouca coisa existia aqui em Brumadinho. O tamanho da cidade era muito menor. A gente ia à missa das 7 da manhã, se fartava alguns dos companheiros que serviam, falando, tal, não veio à missa hoje, tal, porque era pouca gente, você conhecia todo mundo. Lembro que quando e antes da gente vir para cá, tinha o dono que era dessa serra, o Breno. Hoje meus meninos trabalham, quase tudo aí na serra, e para eles aí, morava comigo aqui. Nós morava 3 famílias, tudo dentro dessa casa aqui, no sítio. Aí naquela hora estava tudo desempregado, mas hoje todo mundo arrumou de emprego, arrumou suas casinhas, foi morar com a família. E eu fiquei, mas minha esposa. A gente não tem mais recordação, futebol, né? A gente jogava bola, tudo, coisa lá, a única coisa assim, mas mais não. E um rio tinha bom lá de nadar, nadava muito. Tinha muita rivalidade no futebol? Tinha, isso Brumadinho e Brumado tinha mesmo. Tinha muito mesmo. E quem que ficava na melhor? Ah, sempre, como diz outro, Brumadinho era maior, né? O nós era menor. Ficava sendo prejudicado. Sempre teve rivalidade, aliás, com os times. Todos os times do interior de Brumadinho, por exemplo, do distrito, Aranha, Piedade, lá Brumado, todos tinham rivalidade, porque o time de Brumadinho cresceu muito, era o time da cidade e tudo. E com isso, todo mundo queria ganhar do Brumadinho e tudo, né? O Brumadinho era melhor, socialmente, mas depois, com a evolução do tempo, dos tempos, equiparando a sociedade um pelo outro, construir os campos, os estádios, e era aquela brigaiada o dia do jogo. Nós tínhamos uma família aí, que até de Soila, ele é até inglês. E ele tinha os filhos aqui, tinha o Hélio, que é o Lelé, que era o apelido, que jogava futebol no Brumadinho, foi um grande jogador. Tinha o Romero, que jogou inclusive em time amador de Belo Horizonte, era muito bom. E tinha um outro irmão do Romero, e do Lelé, que era o seresteiro que cantava. Era o Nelson. E o Rui. Ah, o detalhe tinha as cantigas antigas. Eu me lembrava, eu não sei. Mas nessa época, uma grande parte dessa época, não tinha televisão. Porque a televisão era só até para cá. Os rádios, nesse rádio bom igual a ele. Então o pessoal tinha um que fazia essa de serenata. E de casa, tinha até umas 7 horas da noite, com aquelas músicas aqui. Mesmo que você não consiga amar, a fé há de nos salvar. Com tanta inquietude a nos assolar, saiba que a fé há de nos salvar. Na alegria, na tristeza, como um casamento aturar, a fé há de nos salvar. Mesmo o corrupto que faz o povo sofrer e mendigar, saiba que a fé
há de nos salvar. A música desde a infância, a comunidade do Brumado, né, já é uma comunidade tradicional na cultura. Então lá, desde novo, eu já via com gado, com meu pai, a banda de música que sempre me contou muito, né, com a maestria do Joaquim Xisto. A gente tinha Seresta e tem um pessoal aqui também de Conceição de Itaguá. Até pouco tempo faleceu um desses amigos e companheiros que fazia Seresta dia das mães, tocava para as mães, dia de aniversário a gente convidava, porque naquela época, hoje em dia, era igual na época de Juscelino, tinha Seresta e tudo, mas ultimamente acabou, já as coisas foram mudando, né? Quando era na minha juventude, eu tinha, né, o sonho de viver da música, né, de ser um músico que conseguisse sobreviver na música do Brasil, que é muito difícil, mas chegou um certo ponto realmente que eu tive que escolher, né? Falei, ou eu vou seguir na música, realmente eu vou ter que dar um tempo. Aí eu resolvi dar um tempo, eu fui estudar, fui fazer faculdade, aí passei a fazer fiz pós-graduações, algumas especializações na área de meio ambiente, e hoje eu trabalho na área de meio ambiente também. E também sou barbeiro, tenho essa barbearia aqui que eu adoro, é um ofício muito gostoso de fazer. E a gente, como bom brasileiro, a gente vai se virando da maneira que Deus quer. Thank you.